Fala pessoal, sou o Bob Marx. Nesse vídeo eu vou trazer mais um Escolha Seu Herói. Dessa vez vocês escolheram então a Harumi. Eu peguei então a Harumi com a roupa dela normal de Tóquio e o board do Rai, da Raya, né, que vocês escolheram. Então bora lá jogar um pouco com a Harumi e ver como a gente se sai aqui nesse gameplay. E aí já aproveita e já acumula mais algumas moedas pra gente aí. Se vocês quiserem que eu pare de colocar o áudio do gameplay mesmo e coloque um áudio diferente, deixe aí nos comentários também que eu posso colocar outros sons, né, de outras músicas que eu tenho aqui que eu baixei do YouTube. Mas se vocês quiserem que eu continue com o áudio do gameplay mesmo, que é essa musiquinha que vocês estão ouvindo, eu continuo com ela, beleza? Até aí é tranquilo. Vamos pegando aqui. Sempre usar aquela dica que eu falo pra vocês de tentar se manter em cima dos trens pra gente poder acumular mais moedas cada vez mais e assim conseguir ficar durante um período maior de tempo jogando do que se você tentar ficar só pelo chão. Aí é mais difícil, tá? É aquela dica que eu sempre passo pra vocês. Vou soltar o board aqui de novo. Caramba, ele acabou rápido demais dessa vez, hein? Vamos vir pra cá. Essa raia ficou bem bacana, eu curti ela. Eu só espero mesmo que eles consigam trazer em breve o game em HD pra gente aqui dos aparelhos de 2015 e 2016. A gente já tá chegando em 2017 e ainda não tá o Subway em HD para esses aparelhos, como S6, S7, entre outros, né? Vou pegando aqui as nossas moedas. E lembrando que se vocês quiserem que eu jogue com algum personagem em específico, é só vocês estarem colocando aí nas descrições o nome dele e o board que eu vou começar a trazer para vocês nessa nova playlist que eu tô fazendo aqui pro canal, que é a do Escolha Seu Herói. Eu vou fazer isso no Subway Surfers, no Marvel Torneio de Campeões e no Crossing Road e no Blades of Green. São os principais games de smartphone que eu vou fazer essa pegadinha do Escolha Seu Herói. Pra eu sempre estar fazendo um gameplay com um dos personagens que vocês escolheram aí, né? Acharam bacana e queriam ver ele andando naquela certa cidade. Vamos nessa. A gente já tá chegando a 1000 moedas. Vou jogando aqui na tranquilidade, com calma. Hoje é um domingo aqui, tá passando as Olimpíadas. Na hora que eu for editar, eu dou uma assistida lá. Porque agora não tem como. Eu tô pra trazer mais vídeos de console pra vocês também. Mas, por enquanto, não estou tendo tempo. Então, dando preferência pra gravar os de celular mesmo, né? Que os jogos que eu tô jogando mais, por incrível que pareça, são os de celular. Eu tô jogando muito Blades of Green, que é um game que saiu recentemente pro Android, e eu já jogava ele no iOS, então eu tava esperando muito ele sair pra Android, então ele acabou saindo, então eu tô jogando muito ele. Eu nem tô acumulando tanta moeda no Subway Surfers, vocês podem ver que a minha variação nem subiu tanto por conta disso, por conta que eu tô jogando muito o Blades of Green. Eu tô tentando conseguir o máximo de itens bacanas lá, né, pegar todos os pets, todas as armas, armaduras. Podem dar uma olhada aí na minha playlist de Aprendendo a Jogar, que vocês vão conseguir ver esses vídeos meus mais recentes aí jogando o Blades of Green, esse game bem massa aí dos criadores de Subway Surfers também. Lá eu tô jogando mais com o Zamu e o Arik, mas talvez eu vou começar a jogar com outro personagem lá que eu vi que também é bacana. Eu ganhei uma armadura pra ele também, que é um que parece um macaquinho. Nossa, acabei vacilando ali e perdi o meu bird. Vamos soltar mais um board aqui na frente. Pegando uma moeda marota aí pra nós. Opa, pulão. Beleza, solta a raia aí, moça. E é aquilo, se vocês estiverem gostando da série do Escolha Seu Herói, não esqueçam, galera, não esqueçam. É super importante vocês sempre deixarem aquele like maroto, compartilhar, indicar e comentar os vídeos. Porque é assim que vocês conseguem apoiar o canal. É claro que vocês muitas vezes estão ou tão deitados, ou tá assistindo no horário do almoço,
ou no intervalo da escola e não dá tempo de ficar comentando, compartilhando, só dá tempo de vocês realmente assistir o vídeo e sair fora. Mas quando der aquele tempinho, meu, que realmente vocês verem que dá tempo de vocês darem um like, dar uma comentada, dar uma compartilhada, não esqueça de sempre pensar com carinho aí e dar aquela ajuda pra gente do canal aí, pra gente ir crescendo sempre cada vez mais e ir representando aí a família Bob Marx e a família que curte também o Subway Surfers, que não é pequena. Vamos lá, Harumi. Será que a gente vai fazer 5 mil com a Harumi aqui, cara? Vou tentar pegar uma quantidade legalzinha de moedas com ela. Sem usar a keys, né? Sem usar as chaves. Vamos lá, Harumi. E quais as outras séries que vocês também estão curtindo aqui no canal? Não deixa de colocar aí nos comentários também. E o que, que vocês estão assistindo dos outros canais que vocês são inscritos, né? O pessoal às vezes me pergunta o que, que eu assisto. Eu assisto bastante vídeos do Zangado, do BRKS Edu. Assisto vídeos do Foguinho. Assisto vídeo do Caraca Games. Do P Martins TV, que era o P89. Que hoje ele mudou. Hoje em dia ele mudou o nome do canal dele, mas de vez em quando ele altera de novo. Pode ser que ele altere de novo pro nome do antigo canal dele. Deixa eu ver quem mais. O FanPass também, eu assisto ele, eu vejo umas lives, dou aquelas ajudadas pra galera. Entre outros canais, como a Sopra Fitas, o Colônia Contra-Ataca. Então tem uns canais aí que eu acabo acompanhando. Quem me acompanha no Twitter deve ver lá que eu sempre dou curtida no conteúdo desses caras aí, desse pessoal bacana. Tirando outros conteúdos sem ser de games, né? Eu assisto o PC Siqueira, Felipe Neto. De vez em quando eu assisto um pouco do Cauê Moura. Não curto muito, mas de vez em quando eu dou umas audiência pra ele lá e vejo alguma zoeira que ele tá fazendo lá. Mas não sou muito fã dele, não. Eu não chego a ver todos os vídeos dele, não. Só de vez em nunca. De vez em nunca eu vejo algum vídeo também do Resident Evil, pra ver como tá o desempenho dele no YouTube, se ele continua crescendo bastante, se ele tá mudando o segmento. Eu vi que ele começou a postar mais coisas de vlogs e menos coisas de Minecraft, mas isso é normal, porque às vezes o cara enjoa daquilo no próprio canal, como outros canais também já fizeram isso, de mudar um pouco do conteúdo, como o próprio Cellbit. Eu tô assistindo recentemente, eu não curtia muito o canal dessa pessoa, mas eu comecei a assistir recentemente por conta do Pokémon Go, que foi o Coisa de Nerd, do Leon e da Nilce. Eu assistia normalmente, às vezes, por indicação do Edu lá, que falava, esse vídeo deles aqui tava bacana, eu ia lá e assistia. Mas agora, pelo Pokémon Go, que ele tá jogando na rua, fazendo um modo bem diferente, assim, bem bacana, ele até tá ensinando você a melhorar, a upar e conseguir coisas mais, de um jeito mais correto no game, eu tô começando a assistir um pouco mais eles devido a essa série aí do Pokémon Go que eles estão trazendo, né? Querendo ou não, é um game que tá dando uma alavancada em alguns canais aí, ajudando nas visualizações. Eu não pensei que eu iria trazer esse game, mas acabou que eu fiquei meio viciado, meu. Curti o game, curti pra caramba. Tô jogando bastante o Pokémon Go. Principalmente quando eu tô indo pro serviço, quando eu tô no horário de almoço. Eu sempre tô jogando ele lá. E no horário que eu não tô jogando ele, eu tô mandando bala freneticamente no Blades of Bryn. Eu tô atualmente no level máximo, no Blades of Bryn, já cheguei no level 30. Mas eu não cheguei no level 30 fazendo todas as missões. Eu cheguei até o level 16 fazendo missão. Aí eu comprei 2.500 gemas. Paguei acho que R$40, se não me engano. Comprei 2.500 gemas. E assim eu evoluí o meu personagem até o level 30. Pra eu poder ver se, chegando até o level 30, ele habilitava todos os personagens pra você jogar, né? E não habilita, pra minha surpresa. Você habilita até a Lilith. Da Lilith pra frente,
você precisa comprar os personagens, que são o vovozinho lá, o cara com jeito de macaco e aquela pirata. Esses três você precisa comprar com gema, não dá pra você ganhar eles apenas jogando o gameplay mesmo. E os ovos você consegue também só comprando as gemas. Mas ele tem um jeito de premiação bem interessante. Quando você começa a usar gemas e passar as missões, você ganha gema. Quando você usa a gema para comprar alguma coisa, ela também pode se transformar em moeda. Então acaba que uma coisa te dá prêmio na outra. Você passa de level, ganha gema. Aí você ganha moeda e compra os itens que você quer comprar, né? Vamos indo pra cá. Beleza, azar. E se acaso você pega algum item repetido com o dinheiro que você tem, com as coins, você ganha mais gemas, que você pode trocar por moedas. Então, se não me engano, a cada 500 gemas, você pega acho que 2 mil moedas no Blades of Bryn. Então, você gastou, 2 mil moedas, você trocou 500 gemas por 2 mil moedas. Aí você foi comprar, você foi comprar baú épico. Aí o baú épico veio uma espada repetida. Aquela espada repetida vai virar uma gema, ou 30 gemas, 60 gemas. E aquelas gemas, quando você completar 500, vai virar moeda de novo. Então isso no game é legal, porque você consegue transformar o seu item em gema e a gema em moeda. E a moeda que você captura, você também pode comprar gema. Então isso no game é bem bacana. Você não precisa gastar dinheiro demais para chegar ao level 30, que foi exatamente o que eu fiz. Eu cheguei até o level 15, 16 na raça, e do 16 pra frente eu comprei gema. Tudo bem que eu queria também ver se liberava os personagens mais rápido pra eu poder mostrar pra vocês, né? Avisar que dava pra conseguir todos apenas jogando o game, mas infelizmente não dá. Quando chega no level, se eu não me engano, level 12, libera Lilith, e depois que libera ela, não vem mais nada. É 12 ou é 15, tá? Não me recordo muito bem. Depois dela realmente não vem mais nada. Até o level 30 você só ganha baú. Estão falando que talvez vão vir mais levels quando chega no level 30. Ele avisa, fala, em breve teremos mais levels, mas não é nada garantido. Porém, quando você chega no level 30, cara, você já tá com várias armaduras, várias espadas legais e vários pets bacanas. Uma das armas que eu gostei mais no Blades of Bryn é a arma que solta raio no chão, cara. Provavelmente vocês vão ver gameplay meu usando essa arma, onde ela joga uma bolinha de eletricidade no chão e essa arminha arrebenta os inimigos, cara. Ela arrebenta, estoura tudo. E outro animal que eu gosto bastante é os animais que soltam 3 bolas de magia, né? Magia roxa. Esses animais também são bem bacanas. E outra coisa, os pets lá são como se fosse esse imã da Harumi que eu tô usando. Todo o pet, ele traz a coin até você, né? As moedas. Ele serve como um condutor de moedas também. Então isso no game também é bem bacana. Só que lá, você não pega tanta moeda tão rapidamente igual no Subway. É o que até eu avisei lá. Falei, olha galera, a quantidade de moedas que eu joguei pra eu conseguir chegar até aqui, tipo, eu consegui, faz de conta, 500 mil moedas lá. O tempo que eu demorei pra conseguir 500 mil moedas lá, eu tinha conseguido uns 2 milhões de coins aqui no Subway Surfers. Porque lá vem bem menos, demora bem mais pra conseguir. Então eu tô tendo que jogar muito mais o Blades of Bryn pra eu conseguir uma quantidade razoável de coins pra eu poder abrir baú épico, pegar armas melhores lá. Ó, aqui a gente já tá com 10 mil, cara. Só de eu jogar aqui um pouquinho, trocando ideia com vocês, a gente já fez 10 mil moedas. Jamais que eu iria ter feito 10 mil moedas tão fácil assim lá no Blades of Bryn. Nesse tempo que eu tô jogando com vocês, eu teria feito umas 2.500 moedas no Blades of Bryn. Então esse foi um pouquinho de gameplay aí, Kaharumi no Escolha Seu Herói. Espero que vocês tenham curtido, que vocês apoiem essa série também. Eu acredito que ela vai ser uma série bem bacana e totalmente diferente de outros canais
também, né? O que eu sempre tento trazer para vocês, não a mesmice, mas sim algo diferenciado pra galera que assiste a gente aí do canal Bob Max Brasil. Então quem gostou do vídeo, deixa aquele gostei, comenta, compartilha. E se você ainda não é inscrito no canal Bob Max Brasil, inscreva-se para ajudar o crescimento e a divulgação. Muito obrigado pela visualização de todos, valeu e escolha seu próximo personagem.